Olá, boa noite. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. Você que vai viajar para fora do país, é bom ficar alerta. Alguns países estão exigindo a comprovação da imunização contra a febre amarela. Nós vamos então falar com o repórter Ney Pereira, que tem os detalhes para a gente. Olá, Ney, boa noite mais uma vez. Boa noite, Roberto. Boa noite a todos. Olha, Roberto, o Certificado Internacional de Vacinação ou Profilaxia é necessário para as pessoas que estão viajando para outros países que exigem a certificação para entrada em seus territórios. Nos postos da Anvisa é possível emitir o documento. Para isso é preciso apresentar o cartão de vacinação e um documento de identidade. Para os menores de 18 anos, o documento pode ser a certidão de nascimento. Crianças a partir dos 9 meses de idade já podem receber a vacina contra a febre amarela. Recentemente, Panamá, Nicarágua, Venezuela e Cuba passaram a exigir o certificado para que as pessoas entrem em seus territórios. A página Saúde do Viajante da Anvisa traz informações sobre como solicitar o certificado e consultar a lista de países que exigem o documento. E para agilizar o atendimento, o interessado pode fazer um pré-cadastro na página da Anvisa. O endereço é portal.anvisa.gov.br. Eu volto com você, Roberto. Muito bom, Ney. Obrigado por essas informações. Mais investimentos em infraestrutura. Cerca de 10 bilhões de reais serão repassados para os municípios investirem em iluminação pública, água, esgoto e mobilidade urbana. Parte desses recursos, 4 bilhões de reais, vem de um fundo anunciado hoje pelo governo federal. Débora é prefeita de São Bento do Una, cidade com pouco menos de 60 mil habitantes, que fica no interior de Pernambuco. Segundo ela, no município falta água, esgoto e ruas pavimentadas. E o que o governo arrecada lá não é o suficiente para pagar as contas. Falta muito recurso para investimento, investimento em saneamento básico, investimento em obras de pavimentação, né, de escoamento da produção do nosso município. Então a gente fica muito limitado. A situação na cidade onde Vinícius é vice-prefeito, Ubá, em Minas Gerais, não é muito diferente. A população não tem saneamento básico e nem iluminação pública. Nós não temos o tratamento de esgoto no município, 99% da população é desassistida, nós temos a água tratada, mas o saneamento básico, infelizmente, a gente deixa a desejar. Agora, municípios como São Bento do Una e Ubá vão poder contar com o apoio do governo federal para questões essenciais para a população, como água, esgoto e mobilidade urbana. Foi anunciada a liberação de 10 bilhões de reais para as prefeituras. 4 bilhões de reais vão fazer parte de um fundo que incentiva as concessões nos municípios. Nós estamos preparando a criação de um fundo que teria recursos, inclusive, do governo federal, e através deste fundo serão contratados os estudos necessários para a realização dos processos de concessão. O anúncio foi feito durante um encontro de municípios com desenvolvimento sustentável que reúne em Brasília 7 mil pessoas. Os recursos vão priorizar as cidades com mais de 100 mil habitantes. As linhas de crédito para concessões municipais vão ser liberadas pelo Banco do Brasil e Caixa Econômica Federal. Os recursos vão ser utilizados para melhorar serviços como iluminação pública, gestão de resíduos sólidos, água e esgoto. Outros 6 bilhões de reais financiados pelo FGTS vão ser liberados para obras de mobilidade urbana, como recapeamento e pavimentação. A Caixa Econômica vai apoiar os municípios no processo de elaboração das concessões e parcerias público-privadas, com capacitação dos funcionários das prefeituras e realização de estudo de viabilidade técnica. O governo federal está preparando um grande pacote de orientações de como fazer concessões. Fazer um empréstimo é fácil, fazer a concessão é um grande desafio para todos os municípios brasileiros. Então será entregue editais, projetos, estudos de viabilidade técnica e econômica dessas concessões, e a Caixa é quem vai apoiar cada um desses municípios. Essas são iniciativas que, como eu disse, o governo federal vem adotando no sentido de complementar a sua estratégia geral de retomada do crescimento, que começa pelo saneamento das contas públicas, a adoção de amplas reformas na área econômica e a complementação disso com uma série de iniciativas que visam a retomada do crescimento.
ampliar a troca comercial entre Brasil e Espanha. Essa é a meta de um encontro entre empresários dos dois países que acontece em São Paulo. Nossa equipe foi lá conferir. Um país de grandes possibilidades. Essa é a visão das empresas espanholas sobre o Brasil. E no olhar de quem atravessou o Atlântico para participar do Fórum Empresarial Brasil-Espanha, as oportunidades estão em vários setores: transportes, infraestrutura, tecnologia, energia. Fernando Garcia, diretor de uma fabricante de vidros fotovoltaicos, e vê no Brasil um grande mercado para o produto. O Brasil é a economia mais potente da Latinoamérica, confiamos muito neste mercado. A preocupação e o engajamento do Brasil com a preservação do meio ambiente trouxeram José Luiz Mione ao fórum. Presidente de uma empresa de consultoria e tecnologia ambiental, o executivo pretende investir por aqui. Segundo ele, o Brasil, além de ser um mercado em expansão, tem atualmente ações de governo que facilitam os negócios. O Brasil é uma, decimos, é como uma punta de lança no tema ambiental, não somente em Latinoamérica, senão no mundo. A Espanha é o segundo país com mais investimentos no Brasil. As empresas de lá geram aqui 265 mil empregos. Encontros como este podem ajudar a aumentar ainda mais os negócios entre as duas nações. Na hora em que o Brasil crescer, voltar a crescer, que acreditamos que vai ocorrer 4% ao ano, vamos dizer, que seria um crescimento durante 4, 5 anos, a gente começa a sentir uma carência. Então também a troca de experiência, de tecnologias, é de uma riqueza muito grande o potencial da relação. Com este pensamento, cerca de 200 empresários, a maioria espanhóis, acompanharam a abertura do fórum feita pelos ministros brasileiros das Relações Exteriores e da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, Aloísio Nunes Ferreira e Marcos Pereira, e o presidente do governo espanhol, Mariano Rajoy. No discurso de abertura, eles citaram temas comuns entre os dois países, como enfrentamento à crise econômica, reformas estruturais e o acordo comercial em negociação entre o Mercosul e a União Europeia. O engajamento das lideranças empresariais é absolutamente imprescindível para que alcancemos um êxito e para que o acordo de comércio entre os dois blocos seja abrangente. Já o ministro das Relações Exteriores lembrou que a agenda de governo no Brasil hoje é reformista, com mudanças também nas relações internacionais, e busca aproximação com países do Acordo Transpacífico e com a União Europeia. Quando os senhores vierem investir no Brasil, aqueles que ainda aqui não estão, saibam que vão estar investindo num país que está integrado numa plataforma que reúne uma enorme quantidade de consumidores, que é uma plataforma de integração com o mundo, e num país que oferece segurança. Porque podem estar certos, meus amigos, não haverá retrocesso. O presidente do governo espanhol disse que o acordo União Europeia-Mercosul deve sair ainda este ano. E na opinião de Mariano Rajoy, para o Brasil voltar a crescer e a atrair investimentos, é preciso seguir com as reformas sem se importar com as críticas, como fez a Espanha no início da década. As reformas são necessárias sempre e são necessárias para conseguir que a economia seja cada vez mais competitiva para gerar bem-estar, criar riqueza e emprego, que é de lo que se trata. Nós ficamos por aqui e voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 8 da noite na próxima edição do Repórter NBR. Uma ótima noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.